Salve, galera, cara. Tox, mais um vídeo de Stardew Valley. Que você veja que ela vive de lobby. Um jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora. Será que é versão de PC? Vamos ver qual é desse jogo. Espero que gostem. E é isso aí. Vamos lá. Thank you.
Bem, galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse Vivid Lop. Eu achei um jogo interessante. Ele é meio que pega umas referências de uns jogos que até nem parece assim que são. Que primeiro que a personagem ela tem a ideia do Rayman, podemos dizer, mas a questão de gameplay, como que funciona, eu acho que ele chega a ser uma mistura de dois jogos entre Bomberman e Mario Galaxy, na questão de mudança de gravidade, mas no geral é um jogo assim que eu recomendo pegar em promoção. Eu vou deixar o link aí para vocês se vocês se interessarem em comprar. E agradeço também a desenvolvedora por ter mandado a chave. Essa daqui é a versão de PC. Eu vou deixar o link aí para vocês comprarem o jogo. E é isso aí, galera. É um jogo bem diferente assim. Se você gosta desse estilo, compre sem medo. Mas é o tipo de jogo que eu recomendaria pegar em uma boa promoção. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Quem tiver aí, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força, se inscrever se não for inscrito. Agradeço mais uma vez a desenvolvedora por ter mandado a chave. E é isso aí. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!